Won't Father tell me, do we get what we deserve? Oh, we get what we deserve. E aí, cidadão? Tá ensinando aí em praça pública aí artes marciais? Tô treinando, né, um pouco pra poder matar os rebeldes, porque com a arma não dá, né? Ah, parabéns aí pelo incentivo aí, hein? Ensinando os jovens aí. Amanhã ou depois eles não entram aí pro mundo do crime. Tá certo, até mais. Bom trabalho aí, senhor. Muito obrigado. Parabéns pela promoção lá. Muito bonito, hein? Muito bom. Merecida. Ah, muito obrigado. Valeu. Tamo junto. Eu vou aqui dar uma ronda aqui na cidade, que eu acho que tem um pessoal ali querendo aprontar. Capo Castelo, olha, já está em Capo, hein? Que orgulho pra Altos, hein? É. Aí sim, hein? Muito obrigado aí. Parabéns aí pro senhor. Valeu, muito obrigado. Tá, vou procurar o civil ali, senão procuro o senhor pra devolver a arma. Tá, vou embora que... O serviço me obriga. Tchau, boa noite aí. Bom serviço pra você. Tchau, senhor. Obrigado, igualmente. Olha o do bêbado. Cabo ali. Capela! Sim, senhor! Ih, bêbado ficou bêbado. Não, calma, aprendi uma nova técnica, senhor. Já passei alguns comandos para o caveirão e para o soldado Ness. Dá uma olhadinha aqui que a gente tá. Que a gente tá aperfeiçoando, hein? Pois adiante. Cuidado, cabo. Aqui no meio. Quem é que tá dando essas técnicas pra vocês, homem? Vigi, olha. A bandidade passa mal, hein? Quem vai gostar disso aí é o cidadão de bem, mano. O cidadão, olha, gostei, parabéns. É, está aí, senhor. É Y e animações, viu? Aí o cabo bêbado ensinando os soldados aí a lutar jiu-jitsu. Parabéns. Não. Eu tomamos aqui, cara. Só um momento. Ô louco, caveirão, tá bêbado? Oxi. Cara, eu tô me sentindo mal, cara. Eu tô me sentindo mal ainda. Ai, meu Deus do céu. Eu não tô. Que é isso, meu mano? Que isso, ó? Tô brincando. Caveirão travou com a bebida, filho. Soldado vai pra se apresentar. O Renek me tem pra viatura. Peraí que eu vou.
Fan, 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 fan. I got broads in Atlanta. Just a dog in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Man, see, look like a panda. Going out like a Montana. Money killers on the helmets. Bom, foi falado com relação a tudo que precisava aí, então vamos, eu vou fazer uns ajustes na corporação aqui, ó. É, como eu sempre digo, né, ser graduado é vontade para alguns, ou para outros nem tanto, alguns manifestam internamente. Para mim, eu sei que ninguém é louco, porque se manifestar o interesse internamente, eu abaixo uma patente, que é uma coisa que eu não admito, nunca admiti isso, que é... É, o maior desrespeito que você pode ter com relação ao teu companheiro de farda é você questionar a capacidade dele de dar uma graduação que você acha que você deveria estar. A bala que me mata é a mesma que mata o recruta que entrou ontem. Então, fazendo bem o teu trabalho aí. O primeiro que eu vou graduar aí vai ser o primeiro sargento Lennox. Cadê o primeiro sargento Lennox? Pode se apresentar aqui na minha frente, seu bisonho. Positivo, coronel. Ó, o senhor é um exemplo aí pros demais da tropa aí. Não... O senhor já percorreu toda a escala de sargento e a partir de hoje o senhor vai ocupar a função de segundo tenente. Eu já falei, é uma função raríssima de poucos ocuparem a sua função aqui. Eu só tenho a agradecer o teu empenho, a tua dedicação e a tua colaboração no caminhamento da tropa. A partir de hoje o senhor é um segundo tenente. O senhor pode ficar aqui atrás de mim e sem esse seu coletinho aí, por favor. Hostil. Outro companheiro aí também que buscou espaço aí, tem crescido, tem mostrado bastante bravura, bastante empenho aí. É o primeiro sargento Herbert também. Por favor, Herbert, cadê você? Você tá aqui ou caiu? Tô aqui, senhor. Vou apresentar aqui. A partir de hoje aí os senhores terão mais um segundo tenente aí. O Herbert a partir de hoje vai pertencer ao grupo de oficiais. Não, caso alguém tenha dúvida, não é nenhum tipo de privilégio, é mais uma responsabilidade compartilhada. Então, acesso a informações que eram privilegiadas pro coronel e pro capitão, agora vão ser compartilhadas com eles também sobre informações pessoais dos recrutas, enfim, uma série de informações e de acesso que eles não têm. A partir de agora eles vão ter. O senhor pode tirar o teu coletinho ali e ficar aqui atrás aqui. Positivo, sim. Com relação aí, para que haja uma promoção, há necessidade de vaga. Não posso graduar 100% dos soldados a cabo, porque não funciona assim. Então, nós precisamos aí suprir a carência. Então, Cabo Ramiro, o senhor pode vir à frente da tropa aqui também. A partir de hoje, aí, o senhor vai ser graduado aí a terceiro sargento. O senhor... Sempre mostrando a extrema competência aí na condução e na sua função de piloto águia, sempre passando bastante segurança para os seus companheiros. Já demonstrou aí mais de uma situação que tem condições de aprender a participar de comandos, sabe comandar, e a partir de hoje o senhor vai ser graduado aí a terceiro sargento. O senhor pode ficar em forma aqui atrás de mim aqui também. Coronel. Tá bom que eu não tô achando ele aqui. O tal do Ronan tá aí? O tal do Ronan não tá, né? Ótimo. Soldado Castela, cadê o senhor? Que sou eu. O senhor vai ser graduado a cabo. O senhor sempre demonstra bastante proatividade nas ocorrências aí. Eu quero ver como é que o senhor vai se sair na condição de graduado a partir de hoje. O senhor vai assumir a conduta da patrulha, vai assumir a liderança de uma patrulha. Eu vou avaliar o senhor aí na condição de cabo nas próximas semanas para saber qual é o teu nível aí de habilidade com relação ao comando. Então, tem se mostrado bastante empenho, bastante dedicação à tropa também. Então, a partir de hoje aí o senhor vai ser graduado Cabo Castela. Um pouco mais de responsabilidade também. Já teve bastante tempo aí para aprender o que se espera de um graduado. Já teve bastante tempo aí para aprender o que um soldado deve fazer a ponto de saber conduzir os mais novatos também. Então, a partir de hoje aí, o senhor é um Cabo Castela. Informa aqui. Quem é que correu aqui? Ah, não, obrigado, senhor. Ali atrás.
o Capitão Jota e Sargento Cabral, peço a gentileza ali que os senhores tornem os novos graduados da COP ali, da forma que vocês acharem melhor, tá? Aliás, Capitão Jota, daremos essa honra pro Sargento Cabral aí. Aqui, ó, positivo. O senhor tem o comando de todos aqui, ó. São seus aí. Pelas próximas horas. Demais aí, continuem forçando, se empenhando aí. O reconhecimento ele vem com o tempo e com o esforço de cada um. Faz uma consideração, capitão? Senhor, minha senhora. Bom, a reunião aí tá, a nossa preleção tá encerrada. Fora de forma aí. Temos aí o cabo bêbado aqui, já pode assumir o comando dos soldados aí, distribuir as viaturas. Já pode designar quem vai fazer o patrulhamento, qual é o setor e quais as divisões aí. Por favor, o cabo bêbado já separa-se nas viaturas 2, 3 e 4, os demais aí, cabo. Zéu. Eu vou desligar, senhores. Eu estou. Tá. Obrigado por tudo, hein? Boa noite. Bom, senhores, promovidos, recém-promovidos, parabéns. Da promoção, vamos dar uma rastejinha aqui, vamos. Vem no rastejo, vem. E aí, cidadão, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo. Por favor, abordagem de rotina, coloca a mão na cabeça. Você trabalha com o quê? Tô trabalhando em diamante, petróleo. Ou dá pra farmar sem ser assaltado. Beleza, qual o nome do senhor? Lamer. Lamer. Soldado Maris, verifica aí no Copom. O nome Blameris. É sério, vou fazer a ligação aqui para a central. Oi, da central aí. Verifica o QRA Blameris para mim, por favor. Segundo o serviço de inteligência lá, o QRA do cidadão aí tá limpo. Não custa nada contra ele, não. SLTKS. Então, cidadão, você, como
segundo dito aí o a Copom, você tá limpo. Eu vou soltar o senhor, muito obrigado por cooperar aí na abordagem. Tenha uma boa noite. Qualquer coisa, a polícia tá à disposição aí 24 horas. Bom trabalho. Ok, entendido. Obrigado.